Fala, rapaziada, você que tá chegando no meu canal, você que já é inscrito, você que não é, olha eu aqui do nada, você que já me conhece, você ainda que não me conhece, meu nome é William e eu sou aqui desse canal Vida Cristão. Sei como é que faz mais vídeo, tanto tempo que não apareço por aqui. Mas nada, eu sempre apareço, vocês sabem, né? Eu tô com uma dificuldade para o celular, mas sempre que der uma oportunidade, sempre venho por aqui para vir para vocês. E hoje eu venho com mais um react. Na vida cristã é isso, a react é isso, é o nosso macro desde o começo do canal. Eu já ouvi com a música, meu Deus, eu ouvi assim, música nova, eu nada postou no story, música nova, é quando eu fui ver, música nova de nada com Filipinho GC. Pera aí, tem que ver, tenho que fazer um vídeo dessa música. Aí vi você, peguei o celular do meu primo e vim com o vídeo novo aqui pra você. Então vamos em enrolação, áudio oficial, até que gosta de 2021, Gleison GC, fim do Cicrádio. Fete Filipim Lil Nasa. Espero que eu tenha acertado o nome. Se não acertei, depois eu acerto. Mas vamos pra música. 3, 2, 1, vamos. Acho que a gente junto agora. Cancela esse cara e concede a vitória. Lá no Calvário ligou minha história. De vida bem paga, bem na promissória. As pés na cruz eu vejo tua glória. Cancela esse cara e concede a vitória. Lá no Calvário ligou minha história. De vida bem paga, bem na promissória. Nas ruas do bairro é bem diferente. A oração que segue bem constante. Grupo de oração que é linha de frente. Pra eu não virar memória na estante. Me livrando dessa cativa ou energia. E da peste que anda na escuridão. Orando pela vida dos meus cria. Pedindo pra Deus guardar o coração. Professora pensou que eu ia virar traficante. É Deus que tá fazendo a obra nesse instante. Te falo uma coisa, mas vê se não fica assustado. Existe alguém que te ama e quer caminhar o teu lado. As pés da cruz eu vejo tu agora. Cancela esse cara, eu concede a vitória. Lá no Calvário ligou minha história. De vida bem paga, bem na promissória. As imagens de Israel passando da fera, velho. Agora cancela esse cara, eu concede a vitória. Lá no Calvário ligou minha história. De vida bem paga, bem na promissória. Onde eu escrevi Filipim. Pensei de mim. Sabia que isso existia. Lembro da infância eu lendo a Bíblia, mas pra mim não tinha a ver com Jesus. Que ironia era sobre ele. Eu aprendia todos os domingos, eu acordado no culto ouvindo e outras crianças. Identifico muito com isso, velho. As pés da cruz eu vejo tua glória. Cancela esse cara, eu concede a vitória. Lá no Calvário ligou minha história. De vida bem paga, bem na promissória. As pés da cruz eu vejo tua glória. Cancela esse cara, eu concede a vitória. Lá no Calvário ligou minha história. De vida bem paga, bem na promissória. Sangue assim caro, muito caro. Fogo no altar, queima, disparo. Batalho contra o diabo, eu travo. Saque ao inferno, eu não paro. Eu não paro, oh. Sabia de o dom, mas ninguém me apoiou. Diabo, quase me parou. Já começa com o espírito. É de nada, é de nada, é muito maior do que tá no mundo. Onde a planta do teu pé pisar é teu por herança. Onde você passa na terra, vem abundância. Me perdoe, Senhor, pela minha ganância. Segurei palavras para explicar o teu amor. Busco no olhar da minha mãe o teu amor. Acho na força do braço do meu pai o teu amor. A família é um pedaço do Senhor. As pés na cruz eu vejo tu agora. Cancela esse cara, concede a vitória. Lá no Calvário ligou minha história. De vida bem paga, bem na promissória. As pés na cruz eu vejo tu agora. Cancela esse cara, concede a vitória. Lá no Calvário ligou minha história. De vida bem paga, bem na promissória. E é isso, rapaz. Cara, cancela o Cicrado. E é isso, meu povo. Meu passarinho tá fazendo zoada aqui. Mas, gente, você que gostou desse vídeo, você que tá assistindo, gostou do clipe, gostou do som, mano, já deixa o seu like aí, comenta. Isso foi Gleison GC, Fim do Cicário, Fit Lil Nasa, Fit Filipim, áudio oficial Trap Gospel para 2021, meu Deus. Você que não se inscreveu aí no canal do GC, se inscreve aí embaixo, vai estar aqui embaixo na descrição o canal do GC, né, da música oficial. E tá aqui embaixo o Instagram do pessoal, o Instagram do GC, Instagram do Filipim, Instagram do Lil Nasa, ficha técnica. Título Fim do Cicário, compositor GC, Filipim Lil Nasa, produção musical Beat. Gleison GC, mix master também do Gleison GC. Tudo em casa. E é isso, meu povo. E na verdade, os três são do RJ. Então tá tudo em casa.
Filho Sicário, é isso. Tamo junto, Deus abençoe. Vivência do dia a dia, vivência daquilo que nós, antes de conhecermos a Cristo, Cristo nos mostrou aquilo que Ele queria conosco. Então, antes da gente amar Ele, Ele já nos amava. Então, é um pouco disso que passou nesse som, sobre o amor de Jesus, sobre aquilo que Ele quer para nós. Aquilo que o pessoal passava, pensava sobre nós e achava que era nós, achava que ia acontecer com nós, Cristo viu, Cristo veio e mostrou que a vontade dele é maior que todas as coisas. Então, não é sobre o que as pessoas dizem, não é sobre o que as pessoas pensam sobre você, mas é sobre aquilo que Cristo quer que você seja. É sobre aquilo que você seja pelo nome de Jesus. Então, assim, que possamos viver e possamos vivenciar aquilo que Cristo quer para nós. É tudo sobre ele. Para cima.